crianças, tudo bem com vocês? A nossa aulinha de hoje será de natureza e sociedade e hoje nós vamos falar da nossa sala de aula. Que a nossa salinha de aula fica onde, tia Yasmin? Na escola. Fica na nossa escola. Uma pena, né, a gente não poder ainda vir para a escola, mas a gente vai falar um pouquinho da nossa salinha de aula. O que a gente tem na nossa sala de aula, tia Yasmin? Temos cadeiras, a mesa, o quadro, o nosso material, temos os nossos coleguinhas, as professoras. Isso. E os nossos coleguinhas são todos iguais? Não. Todos nós temos as nossas particularidades e somos diferentes. Isso mesmo. Tem coleguinha que é grande, tem coleguinha que é pequeno, tem coleguinha que é magrinho, tem coleguinha que é gordinho, tem coleguinha que tem o cabelo liso, tem coleguinha que tem o cabelo cacheado. Então todos nós somos diferentes. E quando a gente está na escola, a gente tem vários amiguinhos. E cada amiguinho de um jeitinho diferente. Ninguém é igual a ninguém, né, tia Yasmin? Não somos iguais. E temos que respeitar todos, não é? Exatamente. E temos que respeitar as diferenças de todo mundo. Isso. Então, na nossa aulinha de hoje, nós aprendemos sobre a nossa sala de aula. Que temos o nosso quadro, temos os nossos materiais, temos os nossos professores e temos os nossos coleguinhas. Agora, com alguém da casa de vocês, vocês vão responder a atividade bem bonita, tá bom? Um beijo. Tchau.